Faz tempo que eu não abro caixinha de perguntas aqui. Mandem perguntas à la vontade, à vontade. E a competição do Pechincha continua lá no app da AliExpress. Estamos competindo com a Thelma, mas a gente está um pouquinho atrás, ó. Mas eu tenho certeza que vocês são capazes de virar esse desafio e bora ganhar. Já entrou no Pechincha? Já viu o produto que você quer comprar a partir de R$ 1? Então, seu produto pode chegar até R$ 1. Quanto mais gente comprar, mais barato fica. E ó, seguinte, para quem me ajudar, para quem clicar no meu nome, mandar o print e manda já um link de um produto que você quer que abaixe o preço rápido para comprar, colocando o motivo do porquê você quer comprar aquele produto. Me manda sua historinha aí para eu poder te ajudar e você já compra. As melhores histórias eu vou selecionando e divulgando o link para que o produto fique baratinho, baratinho, podendo chegar até R$ 1. Beleza? Então arrasta para cima esse story. Agora, esse story você arrasta pra cima e você vai lá, baixa o app, se você não baixou ainda, entra no Pechincha e clica no meu nome. Lembrando que quem já clicou pode clicar de novo todos os dias. A gente tá atrás, hein? Mas vamos recuperar. Bom dia, começando a manhã com aula, bem cedo, friozinho, ninguém usa quadra. Então aproveitar esse horário. Ótimo dia pra gente. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all, all. I just want. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. Fish on the sea. Remember when I was saying. Tá na moda de TikTok, eu vou gravar. Vou aprender a letra dessa música. Someday nobody knows, nobody knows. I wish them singing the right day. But I'll take me home, take me where I belong. I can't take it anymore. Eu não sei a letra, vou aprender. Essa espinha tá num nível que nem um filtro tá escondendo. Tá triste. A única perdida aqui. Eu andei comendo besteira esses últimos dias aí. Fazer o quê? Querido diário, meu marido quebrou o celular novo em 1 mês de uso. Dois, vai, pra não falar que eu não tô dando margem de erro. 2 meses de uso. Por quê? Porque, não sei. Ô, Jaime. De quem que é isso aqui que tá no carro? Não sei. É do seu irmão? Não, Assim, não é sei. do. Quem usa esse negócio feio aí? Pensei que você tava levando umas chavosas pra passear no carro. Quem usa esse negócio aí é o seu irmão pequeno. Qual é o nome pequeno? Tá, veste pra eu ver como fica em você. Gente, seguinte, eu que tô isso? aqui. Que isso? Meu batonzinho. Olha. Eu tô aqui conversando com o Pyong e ele tá participando de uma competição contra a Thelminha, que ganhou o Big Brother, né? Até aí, beleza. E quem ganhar, quem tiver mais ajuda, mais cliques lá, Vai vai comprar ganhar. um carro por R$ 1. Praticamente vai ganhar um Ganhar, carro, é. né? Vai ganhar um carro lá. E aí, ele tá perdendo. E eu falei pra ele que se eu ajudar ele e ele ganhar, ele vai ter que dar o carro pra mim. A competição acaba no Dia das Mães. E eu sou mãe, que coincidência, meu amor. E aí, você tem coragem de me dar? Tá bom, é seu. Meu Se Deus, o gente, eu pessoal, não se tenho a carro, galera é que meu te primeiro carro. segue engajar. Quer dizer, é meu primeiro carro, eu tô profetizando em nome de Jesus, então. Se a galera que te segue engajar e ajudar, o carro é seu. Cada pessoa pode votar Uma vez por dia. uma vez por dia, né? Gente, me ajuda a ganhar meu primeiro carro. Explica aí, meu amor, Ó, seguinte, gente. entrou no app da AliExpress, tem um negócio chamado Pechincha. Entrou no Pechincha, já tem minha foto com o da Thelma. É só clicar no meu nome ali, ó. Plim, pra ajudar. Aí você vai ver quanto você reduziu de desconto do carro, tá bom? Então, arrasta pra cima esse story e vai lá. Gente, a Thelma ganhou o Big Brother. Thelma, te amo, mas eu queria muito ganhar esse carro de Dia das Mães. Eu nunca ganhei nada.
mentira, ano passado eu ganhei sim um presente de Dia das Mães. Mas não foi um carro.